No liquidificador de hoje você vai conferir tudo o que rolou no Anime Friday na estação ferroviária. Estivemos na 16ª Festa do Peão de Rio Claro, conferindo o show de Fernando Sorocaba. Você também vai conferir uma entrevista exclusiva com o Alex Band, ex-vocalista da banda The Calling. Boa noite, galera! No ar mais um liquidificador. Para começar o programa de hoje, você vê tudo o que aconteceu no Anime Friday na estação ferroviária de Rio Claro. Essa é a 12ª edição do Friday Anime RPG. É um encontro que propõe juntar pessoas que gostam do mesmo universo pop cultural. Anime, mangás, que são as histórias em quadrinhos japonesas, histórias em quadrinhos de maneira geral, RPG, jogos Magic de card game. Isso já acontece há alguns anos. Nós fazemos 2 eventos por ano e nosso principal objetivo é reunir pessoas com interesses afins que não se encontram no dia a dia, que têm dificuldade de se encontrar, juntar pessoas, conhecer pessoas que têm gostos afins, gostos parecidos. E isso é o objetivo que a gente consegue. Dado o número de pessoas, algo em torno de 300 a 400 pessoas passam durante o evento. Muitos grupos se reúnem para outras atividades, extra-eventos, em outras datas, em outros locais. O Friday tá aqui pra alegar a garotada, o pessoal. Vocês podem ver aí que tá agitando bastante só na parte da manhã. A gente já tá com mais de 200 pessoas já. É o nosso primeiro aqui na estação. Sendo aqui na estação, um espaço que a prefeitura abriu muito melhor que o nosso antigo. Um espaço que a gente pode aumentar até mais a capacidade do público. Então aqui na estação, com o apoio da prefeitura, a gente está conseguindo crescer, atingir um público maior, um pessoal que não conhecia o evento em si, né? A 16ª Festa do Peão de Rio Claro aconteceu de 11 a 14 de junho. Estivemos por lá no dia 12, conferindo o show de Fernando Sorocaba. Vamos ver como é que foi. De festa, é porque nós estamos na festa, nós estamos aqui na Festa do Peão 2009 de Rio Claro e eu vou pra arena, vamos embora? Vamos ver touro, vaca, vamos ver tudo por aí. Epa, olha a empolgação dessas mulheradas, vamos ver. Oi, tudo bem? Já na entonação, na empolgação, opa, como que é teu nome? Jane. Tudo bem com você? Tudo bem? Tudo ótimo. Todas empolgadas aqui esperando o Fernando Sorocaba. Gostam de rodeio ou não? Gostamos sim. Adoramos rodeio. Tá, e tão sozinha, tão procurando? Solteiríssima. Pô, Rio Claro. É tudo, né? Pede aí, faz um pedido aí pros marmanjos chegarem. Olha, a gente tá solteiríssima, procurando namorado. Só chegando, que conquista. Ah, pera aí que eu vou também. O liquidificador vem pra foto. Tudo bem? Tudo! Animadas ou não? Lindo! Tudo solteira? Tudo solteira! No dia dos namorados aqui, no rodeio de Rio Claro. Pô, chama uma marada, marmanjo. Quem quer um namorado, levanta a mão. Eu. O resto tem então, hein? Estão ficando, estão pegando. Tá noiva, olha. Noiva, deixa eu ver, ó. Noiva, temos uma noiva.
Olha, noiva. Mais alguém? Alguma casada? Eu! Casar! Legal. Galera, promete animar aqui hoje, promete agitar. Gostam de Fernando de Sorocaba? Sabe alguma música deles? Da cor do pecado. Moreno, sarado, gostoso, da cor do pecado. Me deixa maluco, me deixa sonhado. Ela é demais, demais. Corpo moreno, outra. Mais uma. Pega pau, vai. Você diz que não me ama, você diz que não me quer, mas fica pagando pau. Qual é que é? E agora o liquidificador na missão quase que impossível procurar gente apaixonada. Hoje, dia 12, dia dos namorados, tudo aqui promete. Fala aí. Com certeza. Tem alguma coisa, alguma frase de amor, alguma coisa relacionada a rodeio pra você se declarar pra ela de repente? Olha, eu tenho várias narras aqui pra falar, né? Mas Por favor. sabe como que é, né? Não, a gente aceita. Pode falar, vai. Mas pode falar agora? Pode, por favor, agora. Da galinha eu tiro a pena, do peixe eu tiro a escama, da morena eu tiro a roupa e levo ela pra cama. Ô, louco, meu! Folgado, né? Mas tá bom, essa é boa. E o liquidificador agora vai montar um casal. Como que é teu nome? Anderson. E o teu? Patrícia. Há quanto tempo vocês se conhecem? Faz mais de 7 anos. Uns 7 anos. Nossa, muito tempo. Vocês sabiam que um rodeio, principalmente, é um lugar perfeito pra conhecer alguém, né? Alguém diferente. Com certeza. Ou começar algo com alguém que já conhece. Com certeza. Tem alguma possibilidade aí entre vocês? Então, até tem, mas negócio é da Rihanna, sabe? Adoro o perigo. Adoro aí. Rihanna, canta Umbrella. Ah, nós adoro a Rihanna, adoro o perigão dela. É perigosa. Perigosa. E vocês prometem agitar aqui também hoje? Com certeza. Vão vir amanhã também? Com Opa! certeza. Então dá um salve pra galera do liquidificador. Salve, liquidificador! Quem que é a tua amada? Essa aqui, a Ellen. Ellen, o que você tem pra dizer pra Ellen? Eu gosto muito dela. Só isso? Só começo de namoro aí, não dá pra mais. Quanto tempo faz? 6 meses. Se conheceram aonde? A gente pode saber? Onde foi? 29! Madrinha. Legal você. Fala agora uma frase decente pra moça, vai, aproveita. Que eu gosto muito dela. Só isso? Canta uma música pra ela, se declara, vai. Se abre pra ela. E agora? Dia 12, o que tu deu pra ela de presente? Nada. Nada? O que eu dei pra você de presente? Tudo, ele. Oh, ela foi melhor que você foi feliz. Melhorou. Mais alguma coisa? Não, só, eu sou meio chucrão mesmo. Vamos ver se elas aceitam falar comigo. Tudo bem? Como vai? Bem, e você? Fala um pouquinho comigo, com o liquidificador. Como é que é teu nome? Sônia. E o teu? Márcia. E o teu? Luiz. Curtindo aqui o rodeio? Muito bom, muito Chegou cedo pra pegar um lugar legal? Com certeza. Gosta de Fernando de Sorocaba? Oi? Gosta de Fernando de Sorocaba? Adoro eles. Sabe alguma música pra cantar pro liquidificador? Eu tenho vergonha de cantar. Tem? Não parece. As duas então, juntinhas as duas. Lembram? Você diz que não me ama, você diz que não me quer, mas fica pagando pau. Qual é que é? Tudo bem? Tudo jóia. Hoje é dia 12, dia dos namorados. Cadê o teu par? Infelizmente foi no banheiro. E tu acreditou? Lógico que não. Ah, tá, mas tá dando uma pescada por aqui também. Com certeza. Agora eu vou pegar um pouquinho aqui a galera Tim. Tudo bem? Tudo bem. Teu nome? Maiara. E o seu? Carla. Thaís. Vocês sempre vêm a rodeio ou não? A gente sempre vai, porque a gente mora aqui no interior. Agora ela não. E vocês têm idade pra estar aqui hoje? Estão acompanhadas? Aham. Sim, com nossos pais. Falando um pouco do dia 12, cadê os namorados? A procura, currículos abertos, então. Moçada, currículo aqui, hein?